Meus irmãos, a graça e a paz do Senhor Jesus. Vocês estão bem? Graças a Deus. Jesus é bom. Queridos, nós vamos estar refletindo na palavra de Deus nesta noite. Algo que muitos fazem e algo em que muitos deixam de fazer. No dia a dia, no corre-corre da vida, muitas pessoas esquecem. E muitos, na verdade, não têm o hábito. Há uns 10 anos atrás, ou 20 anos atrás, em média de 10 a 20 anos atrás, nós entrávamos dentro da igreja e quando adentrávamos, a maioria, ou quase que todos, estavam de joelhos, adorando a Deus, tirando um tempinho de 20, 30 minutos, adorando, exaltando, bendizendo o nome do Senhor. E eu me lembro que até o pastor tocar na campainha, existia campainha naquele tempo, ninguém se levantava. Mas todos estavam de joelhos, adorando, exaltando, bendizendo o nome do Senhor, intercedendo pela palavra que seria pregada, seria ministrada. O interessante hoje é que as coisas estão muito diferentes. Nós as entramos dentro da igreja, as pessoas estão com celulares na mão, ainda falando no WhatsApp, entregando mensagem, e às vezes até no meio do culto passando mensagem no Facebook, ou tirando a sua selfie já postando no meio do culto aquilo que está sendo pregado ou revelado. O interessante é que esse hábito de oração tem deixado de ser feito dentro da igreja, esse hábito de oração tem deixado de ser feito nos lares. E eu fico observando dentro da palavra de Deus que os fariseus, publicanos, eles faziam isso, mas faziam publicamente, porque queriam se revelar. Eles oravam em pé nas sinagogas, porque simplesmente queriam mostrar a sua oração e a maneira em que eles estavam orando, da forma em que eles oravam. O interessante é que todas essas coisas, tudo que nós aprendemos no passado, hoje, nos dias atuais, já não se faz mais. São poucos que entram dentro da casa do Senhor e dobram o joelho. As orações hoje virou um fast food, simplesmente um miojo, aquele que é feito em 3 minutos, em 2 minutos, em 1 minuto. É uma oração rápida. É uma oração apenas para dizer: Jesus, cheguei, obrigado, porque o Senhor me trouxe em paz, e se levanta. A oração de antigamente é uma oração que suplicava pelos louvores. Antes do ministério de louvor adentrar, nós estávamos adorando a Deus e pedindo ao Senhor que o Senhor recebesse o louvor. Antes que o pregador iniciasse a sua pregação, nós já estávamos de joelhos orando por ele. Mas o interessante é que hoje, como as coisas mudaram tanto, muitos estão vindo para a igreja simplesmente para receber. Muitos já saem de casa dizendo: eu vou receber a minha bênção. E o que eu acho interessante nisso, irmãos, é que nós estamos deixando de buscar
o Todo-Poderoso, estamos deixando de buscar aquele a quem tem para dar, para simplesmente vir à igreja e receber algo de alguém, de um profeta, de um ministro, que simplesmente ministra uma chave de um carro, uma chave de uma casa, que simplesmente ministra uma bênção na sua vida, e nós estamos agarrando isso com unhas e dentes e esquecendo de buscar aquele a quem é e precisa e deseja de ser adorado, que é o Senhor Jesus Cristo, o Senhor de toda a glória. Estamos esquecendo isso. Ou seja, nós viemos à igreja para buscar uma bênção e esquecemos do Deus da bênção. Nós estamos aqui para ser galardoado, mas não queremos buscar o galardoador. O que que nós estamos fazendo? Onde queremos chegar desta forma? Jesus nos ensina algo extraordinário, espetacular. Mateus 6, abre a sua Bíblia comigo, por gentileza. E o verso de número 6, talvez você já saiba de cor. Há 15 dias atrás, eu fui pregar, eu fui ministrar na nossa igreja ali em Salvador, e quando eu dobrei o joelho, o Senhor me deu esse versículo, este capítulo e este versículo, e colocou no meu coração, e eu disse: Senhor, eu vou pregar a tua palavra. E o Senhor disse: você não vai pregar, você vai entregar um recado. E eu fui lá e entreguei o recado, e o interessante é que eu abri a minha palestra dizendo simplesmente: eu vim entregar um recado de Deus aqui. E no término do culto, uma irmã me procurou chorando e disse: pastor, quando eu saí de casa, eu disse a Deus: Deus, eu não quero ouvir pregações bonitas, eu não quero ouvir orações lindas, Deus, eu quero ouvir um recado teu. E eu me emocionei com aquilo, porque eu entendi que Deus queria entregar um recado. Mas hoje Deus não quer entregar um recado a vocês. Hoje eu estava orando e Deus me levou ao mesmo versículo, e eu disse: Deus, por que o mesmo versículo? E Deus disse: eu vou ministrar na sua vida algo, e eu preciso que você ministre também para aqueles que estiverem no culto nesta noite. Porque os que estiverem lá, eles vão receber algo da minha parte. Você não vai pregar, você não vai entregar um recado, você vai ministrar algo da minha parte. E eu estou aqui para ministrar aquilo que Deus ministrou ao meu coração nessa tarde. Eu passei a manhã e a tarde orando, pedindo a Deus e querendo mudar o texto, porque eu já havia pregado, porque eu já havia dito o recado que Deus tinha dado. Mas lá em Salvador é um povo, Deus mandou um recado, aqui Deus mandou uma ministração para você, para a sua vida, para a sua casa, para a sua família. E o Senhor quer dizer para você nesta noite: entra no teu quarto. Mateus 6:6 diz: mas tu, quando orares, entra no teu aposento ou no teu quarto, e fechando a porta, ora ao teu pai que está em secreto, e teu pai que está em secreto te recompensará publicamente. Aleluia. Eu comecei a louvar a Deus, coloquei uns hinos no YouTube, comecei a louvar, e comecei a adorar a Deus, e de repente veio um hino que fala exatamente sobre isso aí, e eu disse: Deus, obrigado, porque o Senhor confirmou mais uma vez,
O interessante é: entra no teu quarto. Entrar no quarto significa ter uma atitude de ir a um lugar. Entrar no quarto significa ter o desejo de fazer algo, dar início àquilo que eu comecei ou que eu pensei em fazer. Entrar no quarto, o que Deus estava me dizendo nessa tarde era: entrar no quarto é tomar uma atitude que muitos pararam, que muitos saíram deste caminho, que muitos não estão trilhando mais. É entrar no quarto, é ter um contato com Ele, é se aproximar mais dEle, é fechar a porta do quarto, é entrar dentro deste quarto e você saber que vai ter um contato com alguém, você saber que tem que tomar uma atitude de ir aonde Deus está te procurando. O interessante é que a Bíblia diz que Deus procura e procura os verdadeiros adoradores e aqueles que o adoram em espírito e em verdade. O que Deus está procurando é aquilo que nós precisamos dar início, é a adoração, é buscar a Ele, é entrar, ter a atitude de entrarmos aonde o Senhor permite ou aonde o Senhor quer que estejamos. É entrar no centro da vontade dEle, é estar perto dEle, é dizer para Deus: eu vou tomar a atitude, eu vou tomar essa iniciativa de entrar, Senhor, eu vou tomar a iniciativa de fazer o que o Senhor quer de mim, eu vou tomar a iniciativa de entrar perante Ti, de adorar ao Senhor, de exaltar a Ti, de buscar a Ti mais um pouco. Eu preciso tomar a decisão de entrar. Mas este entrar não é simplesmente entrar, pastor. Este entrar é se dedicar. Este entrar é permanecer. Este entrar é viver. Este entrar é ter comunhão com o Pai. Camagai biandei, canabai, assou, dequei, vanai, biandecou, vanabás. Entra. É o que o Senhor está ministrando para mim e para você. Entra. Algum tempo atrás, há uns 5 meses atrás, a casa em que eu estou estava com... tem um quarto que está sobrando. Em casa só tem eu, minha esposa e minha filha. E nós temos um terceiro quarto. E Deus colocou no meu coração de fazer o quarto da oração. E eu comecei a pedir a Deus, eu disse: mas eu preciso, Senhor, de um som dentro desse quarto. Eu gosto de orar ouvindo louvores. Eu gosto de orar ouvindo aqueles louvores sacros, onde Deus fala na alma, onde Deus fala no coração. E às vezes nós não, nem precisamos abrir a boca, porque o louvor já está falando por nós. E a gente começa a chorar, a se derramar na presença dEle. E Deus me deu. E eu coloquei no quarto, eu disse: eu vou deixar esse quarto de oração, vai ser um quarto para orar. E eu comecei a me dedicar na oração, comecei a orar e a pedir a Deus: Senhor, agora eu preciso de Ti. E às vezes eu entrava dentro do quarto e eu não tinha palavras para orar. Às vezes eu não tinha como dizer nada a Deus, eu dizia: Jesus, eu estou aqui. Era simplesmente isso que eu dizia: eu estou aqui, eu estou aqui, eu estou aqui, eu estou aqui. E o Senhor começava a ministrar no meu coração, dentro deste quarto. O segundo ponto que eu quero falar com vocês e ministrar a vocês é: fecha a porta. Está dentro do versículo, não é nada aqui incomum.
Tudo o que está no versículo, mas é simplesmente para ministrar a vida de cada um que está aqui nesta noite. Fecha a porta significa dizer, fechar a porta é simplesmente o Senhor falando para mim hoje, dizendo: Osni, eu não quero que você fale nada para ninguém, eu não quero que você revele as suas dores, eu não quero que você revele os milagres, eu não quero que você revele aquilo que eu tenho colocado no teu coração para as pessoas. Eu não quero, Osni, que simplesmente você revele estas coisas às pessoas, ou saia ligando para elas e dizendo o teu problema, a tua causa, a tua situação. Eu não quero que você conte essas coisas. Se você tiver de contar, conte para mim. Fale comigo, feche a porta. Você não pediu um quarto para orar? E eu disse: Senhor, eu pedi um quarto para orar. Ele disse: então eu estou no quarto. Feche a porta do quarto. Entra dentro dele e não fala, não conta para ninguém os teus problemas, as tuas dificuldades. Ninguém vai resolver. Quem vai resolver o teu problema e as tuas dificuldades sou eu, o Senhor. Fecha a porta. Não sai contando nada para ninguém. Não revela o que Deus te deu. Às vezes tem milagres que Deus quer que você revele de imediato. Mas existem milagres que Deus não quer que você revele de imediato, porque Ele ainda quer te moldar. Ele ainda quer fazer coisas diferentes aos que estão ao teu redor. O milagre foi para você. Então segura aí. Não conta de imediato o teu milagre. Fecha a tua porta. Entra dentro do teu quarto. Fica conversando com Ele. Espera Deus fazer o milagre. Terceiro ponto. E eu quero ser bem rápido nisso, porque eu já disse a vocês, é o que Deus ministrou no meu coração, não é uma pregação. Terceiro ponto que Deus colocou para conversar com vocês foi simplesmente: ora ao teu pai que está em secreto. Sabe o que é que eu aprendo com isso? Orar ao pai que está em secreto é quando Deus quer conversar conosco, é quando Deus quer um tempo reservado com cada um de nós. Aí Deus diz: eu não estou no meio da multidão, eu não quero conversar com você no meio da multidão, eu não quero conversar com você na rua, eu não quero conversar com você no trabalho, eu quero conversar com você em secreto, em um lugar secreto. Quando aqui a Bíblia fala de aposento, ela está falando de uma casa, de um lugar, de um ambiente. E não importa onde seja, mas seja um lugar secreto. Quando eu estava trabalhando em empresas, eu tinha um lugar secreto. Eu corria para dentro do almoxarifado, porque eu era encarregado de almoxarifado. Aí eu corria para dentro do almoxarifado, a meio-dia até uma hora da tarde, era o horário de almoço. Eu corria, almoçava e voltava para dentro do almoxarifado, me trancava lá dentro. E às vezes as pessoas chegavam, batiam: você está bem? Eu dizia: estou bem, se preocupa não, eu estou conversando aqui. Porque às vezes as pessoas ouviam eu falar, e às vezes elas batiam na porta do almoxarifado e diziam: está tudo bem aí? Eu dizia: está bem, porque eu estava conversando com Deus. E às vezes eu me empolgava tanto que eu conversava com Deus em voz alta, e as pessoas olhavam e diziam: você está bem mesmo? Eu dizia: estou bem. Estava me achando meio... Mas é o que a palavra diz, para muitos é loucura, mas para nós é poder de Deus. É poder de Deus. Entra no teu quarto, fecha a porta, ora ao teu pai que está em secreto, e o teu pai que está em secreto, ele te recompensará.
publicamente. Deixa eu dizer uma coisa a você. Orar ao Pai é ter uma comunhão com Ele. Orar ao Pai é sentir a presença dEle. É falar com Ele. É saber que Ele está perto de você. Mas não precisa simplesmente eu sentir para poder adorar. Não, simplesmente não precisa isso. Porque tem pessoas que dizem, eu só dou glória quando eu sentir. E sabe o que é interessante? Deus, Ele sente primeiro você, para você poder sentir Ele. O que Deus quer é sentir primeiro você. Sabe como é isso? É quando eu, sem sentir o desejo de adorar, estou adorando. Já percebeu isso? Dentro do seu carro, às vezes não, você não está com aquele desejo de adorar, mas você está adorando. E de repente você está falando com Deus, de repente você está cantando. No meio da rua, você está louvando a Deus, exaltando ao Senhor. As pessoas olham para você e dizem, está meio doido. Mas não é não, é porque você está adorando, está exaltando. Mas eu estou sentindo Deus? Não, não é necessário senti-lo para adorar. Primeiro você adora, Ele sente você no trono. Ele sente você na graça. E depois que Ele sente você, você sente Ele perto de você. Não espere sentir para adorar. Não espere sentir Deus para estar adorando. Adore a Ele, porque Ele vai sentir você no trono da graça. Ele vai sentir você. Como Ele vai me sentir, pastor? A adoração vai chegando na graça. A adoração vai chegando no trono. E Ele vai dizendo, lá embaixo tem um servo meu que está me adorando. Lá embaixo tem uma serva minha que está me exaltando. Eu estou sentindo ela aqui. Eu estou sentindo a graça. Eu estou sentindo o louvor dEle. Eu estou sentindo a exaltação dEle. Eu estou sentindo que Ele está me adorando. Aí quando Deus sente você lá em cima, Ele diz, agora eu vou fazer uma visita a ela lá embaixo. Agora eu vou chegar perto dEle lá embaixo. Ei, como é que Deus chega perto de você? Aí o vento sopra dentro do seu quarto, o vento começa a soprar, o vento começa a bater dentro do quarto. Às vezes a gente se assusta, olha de um lado, olha para outro, sente arrepios, mas é Deus que está dentro do quarto, é o Senhor que está falando com você, é o Senhor que está tocando em você. Por quê? Porque Ele sentiu você primeiro. Ele sentiu você primeiro. Entra no teu quarto. Deixa eu convidar aqui os músicos. Vem para cá. Vamos louvar a Deus com dois louvores de adoração. E eu já quero que você fique de pé, por gentileza. Deixa eu lhe dizer algo nesta noite. Não espere sentir para adorar. Adore sem sentir. Adore sem sentir. Pastor, eu não estou sentindo desejo de dar glória, mas dê glória a si mesmo. Exalte a Ele. Nós fomos feitos criaturas e simplesmente para adorar a Deus. Para engrandecer a Ele, para engrandecê-lo. Adore a Deus, teu Pai que está em secreto, Ele te recompensará publicamente. Você precisa entender isso. Observe que tudo está em secreto. A sua oração está em secreto. O seu mover dentro do quarto está em secreto.
Ninguém sabe o que aconteceu. Ninguém sabe o que você falou para ele dentro do quarto. Ninguém sabe o que você falou para ele dentro do aposento, lá no seu trabalho, naquele lugarzinho em que você separou para adorar. Ninguém sabe o que você falou para ele dentro do seu carro, quando não tinha ninguém dentro do carro, mas ele disse: eu estou aqui do seu lado. Ninguém sabe o que você falou para ele na viagem, quando você olhou de um lado para outro e não tinha ninguém conhecido, mas você estava adorando a ele, mas ele disse: eu estou com você aqui na viagem. Ninguém sabe o que você falou no quarto para ele. Ninguém sabe o que você chorou e quantas lágrimas você derramou dentro do seu quarto. Mas ele que está em secreto, observe que o segredo aqui é o secreto de Deus. O segredo aqui não é sair espalhando. O segredo aqui não é pegar um telefone e sair entregando a mensagem e passando para um e para outro: ore por mim, porque eu preciso das orações, eu estou assim, eu estou assado. Ei, não, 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 não. Esquece esse negócio de celular, esquece esse negócio de desabafar no Facebook, esquece esse negócio de desabafar no Instagram, esquece isso. Entra no quarto, dobra o joelho, fala com o pai que está em secreto, e em secreto ele vai te ver, em secreto ele vai te recompensar publicamente. Ei, sabe o que é isso? Deixa eu mostrar para você. Quando Deus vai recompensar você publicamente, deixa eu te mostrar. O interessante é que tudo está acontecendo em secreto. O interessante é que ninguém viu, mas o pai está vendo em secreto. Aí ele diz: não vai ficar em secreto, eu vou te recompensar, eu vou te honrar publicamente, porque quem te desonrou vai ter que ver que eu te honrarei. Quem te desonrou vai ver publicamente que eu te honrarei. Quem te machucou vai ver publicamente que eu te elevei, que eu te coloquei em uma posição maior. Quem quis passar a perna rasteira em você vai ter que ver publicamente que eu te ergui, que tu não é mais o mesmo, que você não é mais a mesma. Ei, quem quis te decepcionar, quem quis te machucar, quem quis te jogar para baixo, o Senhor está dizendo: eu vou te colocar para cima, colocar em lugares altos, em lugares que ninguém pode entender. E muitos vão dizer: é ele, é ela. E o Senhor vai dizer: eu o ergui, eu o coloquei no lugar alto, eu o coloquei no pedestal, eu o coloquei para me louvar, eu o coloquei para você honrar. É Deus quem está fazendo, é o Senhor quem vai erguer. Tu és o Deus que me vê no oculto. Tu és o Deus que me vê no oculto. Tu és o Deus.
Colocar publicamente. Ei, ei, entende isso aqui? Há uma presença de Deus muito grande aqui. Entende isso aqui? Aquilo que você colocou a Deus em secreto, o Senhor vai fazer honrar publicamente. O Senhor vai colocar publicamente. Para você pode ser impossível, para você pode ser tão difícil, mas o Senhor está dizendo: eu vou colocar publicamente, eu vou mostrar que eu sou Deus, porque você colocou em secreto comigo, porque você só me apresentou, porque você só colocou em minhas mãos. Por isso que eu vou colocar publicamente, eu vou dar a você publicamente. E muitos vão ver, muitos vão contemplar, que o que eu falei contigo neste dia, diz o Senhor. Ramaga raibe andei canaba sobre a raibe ande cova na barras. Aquilo que tu me entregou, mulher, ramaga e a raibe ande cova na barras. Estou honrando, e saiba que eu sou Deus. Colocarei publicamente para que muitos vejam. Para que muitos entendam, porque muitos te apontam e olham para ti, Ramagahai Biandekova na base, e diz: ela não pode, mas eu digo: eu posso, eu faço, sou eu Deus para cumprir, porque tu me honraste secretamente. Ramagahai Biandekova na baixera da Labahas, oh, Ramagaia sobre a raiva andecova na base. Vai nosso. Ei, Deus vai te honrar. O Senhor vai te honrar. Entenda isso. Recebe nesta noite. Abre a tua mão agora. Eu vou profetizar para você. Deus vai honrar você. Deus vai colocar. Ah, Jeová, Ramagahai, meu dequei, Ramagah sobre a raiva de culpa na barra. Ramagah sobre a raiva de culpa na barra, Ramagah sobre a raiva.
O Senhor vai colocar nas tuas mãos. Ah, tu me pediste poder, eu vou te dar poder. Tu me pediste graça, eu te dou graça. Tu me pediste honra, eu te dou honra. Oh, Ramagaia, nem Carabaia, sobre a raia de Cobarabá.